Estamos no Parque Provincial Estigo Alastro, também conhecido como Vale de la Luna. Nós vamos mostrar para vocês aqui um pouco do que tem aqui de disponível. Tem uma área de camping aqui que onde a gente já está instalado, ali dá para ver nosso carrinho. Tem um parque triássico aqui onde que tem fósseis de dinossauro que foram escavados aqui. No local onde foram escavados foi criado um museu, vamos dizer assim. É muito bacana e a gente vai mostrar para vocês, além do visual aqui do Vale de la Luna, que é demais. Bora lá conhecer conosco. Mas já aproveita, se você não for inscrito no nosso canal, já se inscreve no nosso canal, que tem muita coisa bacana que a gente quer compartilhar com vocês. Bora lá. Estamos indo aqui no ponto panorâmico do Parque Estigo Alastro, província de San Juan, na região de Cujo, na Argentina. Olha só que coisa linda. Paredão lá de pedra. Estamos ingressando aqui na parte onde fica os fósseis de dinossauro aqui do Parque Provincial Estigo Alastro. Tem réplicas aqui em tamanho real de dinossauros e também tem fósseis reais aqui. E a gente vai mostrar para vocês um pouquinho aqui desse, vamos dizer assim, desse museu do período Triássico. Muitos dinossauros aqui viviam nessa região. Ó pessoal, esse aqui é um fóssil real que foi encontrado aqui na zona. É um resto fóssil de um sinodonte. Ó pessoal, esse aqui já são réplicas do que foi encontrado aqui. Porém, o fóssil real está lá no Museu de Ciências Naturais da capital, San Juan. E o que a gente está vendo aqui são réplicas. Meus amigos, olha, a gente vive e continua aprendendo. Esse carinha aqui que eu vou mostrar a réplica é o Estigo Alastro Henheni, alguma coisa parecida com isso. É o seguinte, esse aqui que dá o nome é o parque, né? Parque Nacional Estigo Alastro. E eu falei assim, esse aqui é uma réplica de dinossauro. Não, é uma réplica antes dos dinossauros. Vamos dizer assim, é uma mutação ali entre um réptil e um mamífero. Então isso aqui veio antes dos dinossauros. Mas aqui no parque, né, todas essas réplicas, todos esses fósseis foram encontrados aqui nessa zona. Muito interessante. O rapaz estava me explicando aqui, olha. Ó, o que o rapaz me explicou. Esses fósseis aqui é do período Triássico, né? É um período antes do Jurássico, né? Então, esses fósseis ali, os primeiros ali, são mais antigos ainda do que os próprios dinossauros. Interessante. Olha só, meus amigos, a amostra de dinossauros que foram encontrados aqui nesta região.
E os fósseis originais, isso, estão tudo ali no Museu de Ciências da Natureza de São Juan. Tem bastante espécies aí que foram encontradas aqui na região aqui do Parque Provincial Xigualasta. Ó, meus amigos, esse aqui é a réplica do San Juan Saurus. Não é à toa que o nome dele é San Juan. O Parque Provincial Xigualasta encontra-se em San Juan. Ó, esse aqui é um fóssil real do tataravô do dinossauro T-Rex, o Eldromaeus Murphy. Um crânio de sinodonte. Isso aqui já é um período, vamos dizer assim, mais atual. Muito bacana essa visita ao Centro de Interpretação e sede do Museu de Ciências Naturais do Parque Xigualasta. Muito legal mesmo. Ver as réplicas, ver os fósseis naturais ali foi muito legal mesmo. Se tiver a oportunidade, é uma boa pedida para quem curte, né, conhecer um pouquinho mais de ciência, né? Eu acho bem interessante a gente saber um pouquinho. Beleza? Bora lá, vamos continuar nosso rolê pelo Parque Provincial Xigualasta. Galera, estamos aqui na fila para fazer a excursão da lua cheia. Nós não fizemos nenhuma reserva, daí não sei se vai ser possível a gente fazer. A gente quer fazer muito, tem que ver se vai ter vaga. Estou esperando aqui, vamos ver. A ver. Meus amigos, conseguimos ingressos. Nós vamos fazer o passeio às 10 horas e 15 da noite. É o passeio da lua cheia. Lembrando que esse passeio aqui a gente vai com o nosso próprio carro, vai um guia na frente, vai parando nos pontos e daí a gente vai com o nosso próprio veículo. Essa é uma das vantagens. O valor do passeio da lua cheia custa 2 mil pesos argentinos por pessoa, ou seja, deu 4 mil. E a área de camping aqui foi cobrado 1 mil pesos argentinos para mim e para Araci. Então, total, passeio mais área de camping, 5 mil pesos argentinos. Vou deixar aqui a conversão, mas dá algo próximo ali dos 85 a 90 reais, não sei direito certinho quanto que dá. Bora lá para o passeio, que o passeio promete, a lua cheia tá lindíssima, o céu tá lindo e o lugar é espetacular. Bora lá conosco. Pessoal, saímos para a escuridão, saímos para fazer o passeio da lua cheia. Estão aqui numa fila indiana, aqui um monte de carro aqui, se metendo no meio aqui da estrada de Olímpio. Do poeirão. Poeirão. Não vai dar para mostrar muita coisa, porque justamente eu passei de noite, né? Então, mas a gente sugere para quem venha para cá fazer esse passeio da lua cheia, que é muito bonito. A imagem que se tem da lua assim batendo nas montanhas é muito legal. A gente vai tentar mostrar alguma coisa para vocês, mas logicamente por conta da falta de luz, não sei se vai dar para mostrar muita coisa. Olha lá a lua lá em cima. Olha, olha só que show. Isso porque tem nuvens. É. A lua não está, ela está bem, bem coberta.
Ó, tem bastante nuvem, é. Infelizmente. Mais cedo tava bem bonito, né? Mas mesmo assim, a gente olhando aqui, lógico, o celular não consegue captar as imagens, né? Mas tá bem bonito, bem bacana. Quem puder fazer o passeio durante o dia, quando vier para cá, fazer durante o dia também deve ser muito bacana. A gente não tem ideia, né? Mas a gente só viu imagens de outros viajantes. Então é sugestão, faça da meia-noite, da lua cheia no caso, que vai dar meia-noite, e façam durante o dia também. Mas bora lá, vamos tentar mostrar algumas coisas para vocês. Bom dia, meus amigos, novo dia aqui no Parque Chigolasto, Parque Provincial Chigolasto, também conhecido como Vale de la Luna. E então, ontem à noite fizemos o passeio da lua cheia, né? A gente optou em não filmar nada, porque tava num grupo e o grupo tava mais, era curtindo, né? Para filmar alguma coisa a gente teria que utilizar a luz, né? A lanterna. E como era o passeio da lua cheia, o ideal era ficar tudo às escuras, né? Para daí sim o olho conseguir enxergar, se adaptar e enxergar melhor à noite, assim, né? Então o pessoal não tava utilizando luz, não tava nem utilizando flash durante o passeio. Daí o máximo que eu fiz foi bater umas fotos em modo noturno. Daí foram essas fotos que vocês viram, assim, olha, que foi muito bacana. Daí também não dava para ficar filmando muito, que era uma turma grande, para não atrapalhar no passeio. O passeio durou 3 horas, é muito bacana, tá? Só que ele fica muito limitado a um setor, né? Por conta de segurança, né? Por ser à noite, né? Daí tu não circula por todo, não faz todo o circuito, que o circuito todo dá normalmente 40 e poucos quilômetros, né? Ou seja, é passeio para uma manhã toda ou uma tarde toda, né? Provavelmente a gente não vai fazer esse passeio do dia. A gente está decidindo, cara, se o tempo está bem complicado, ventou a noite toda, tem até previsão uma possível chuva, mesmo nós estamos no deserto, mas nós estamos na época da chuva, né? Então, capaz de ter chuva. Daí a gente está decidindo se a gente vai lá para Tanampaia ou não. A gente vai decidir agora no café da manhã. Vamos ver o que a gente vai inventar. Falando da estrutura em si, ela tem banho com água caliente, olha, perfeito, chuveiros, banhos, lavatórios, tudo, olha, perfeito, perfeito mesmo, muito bom. Para ficar ali acampado custou só 1.000 pesos, né? Custou 4.000 para mim, para Araci, para fazer o passeio. Mas para ficar acampado custou 4.000 pesos, não cobro, não é caro para ficar acampado. E te dá toda uma estrutura, né? Então é muito bom, mesmo porque tu tá bem isolado aqui, né? É até difícil fazer o deslocamento para as outras cidades.
Era isso, espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham curtido, espero que as informações tenham sido úteis. Se a informação foi útil, se tu gostou, já aproveita, já se inscreve no nosso canal, que a gente tem muita coisa ainda bacana para compartilhar, que provavelmente o próximo vídeo vai ser o Parque Talampaia. Beleza, então? Então, desde o Parque Provincial Xigualas, na província de San Juan, a gente manda um forte abraço e a gente se encontra no próximo episódio. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.